Olá, boa tarde a todos. Estamos juntos para mais uma live da nossa campanha do Autocuidado Apoiado. Para quem não me conhece, meu nome é Graciele, estou atualmente como analista de Promoprev na Gerência de Promoção da Saúde e Qualidade de Vida da Aberta. No mês de agosto, estamos trabalhando com o cuidado materno-infantil, que é um conjunto de ações de atenção integral e de qualidade às mulheres no seu período gestacional e do puerpério, e também das crianças até 2 anos de idade. Para darmos início, né, a essa live, a gente precisa também dar algumas informações para vocês. A primeira é que nós gostaríamos muito que vocês participassem, fazendo perguntas, né, tirando suas dúvidas, com as nossas convidadas de hoje. Então, para isso, vocês vão ver uma parte de perguntas e respostas que vocês podem ir encaminhando para a gente, tá? No final, a doutora Beatriz e a Isabela vão, sanar as suas dúvidas e eu posso ler também algumas sugestões ou comentários que vocês queiram fazer dentro desse tema que nós temos hoje, tá? No final, a gente vai estar também colocando o QR Code com a pesquisa de satisfação. É muito importante que vocês respondam, que é a partir do que vocês trazem para a gente que a gente vai melhorando ainda mais, né, a qualidade das nossas lives. Pode passar, Aninha, por favor. Hoje vai estar com a gente, né, as duas profissionais aqui da Aberta, a Isabela, que é a nossa enfermeira de Juiz de Foz. De Juiz de Fora. Isabela é graduada em enfermagem pela Faculdade de Ciências Médicas e de Saúde de Juiz de Fora. Possui pós-graduação em Unidade de Terapia Intensiva Neonatal e Pediátrica pelo Instituto Unileia e pós-graduação em Unidade de Terapia Intensiva Adulto pelo Instituto Israelita Albert Einstein do Rio de Janeiro. Possui experiência em Unidade de Atenção Primária Saúde e atuação no Hospital e Maternidade Terezinha de Jesus em Juiz de Fora. E também, como eu disse, a nossa enfermeira de Juiz de Fora. A doutora Beatriz é graduada em Medicina pela Universidade Federal de Minas Gerais e realizou residência médica em Pediatria pelo Hospital da Polícia Militar de Minas Gerais. Possui pós-graduação em Pneumologia Pediátrica e atua no Centro de Promoção da Saúde de Itamarandiba e também no CPS de Carbonita. Então, ela está com a gente em dois CPSs. Além disso, nós vamos ter um depoimento da Bárbara. A Bárbara é mãe da Lorenza, de 5 anos, e da Antonella, de 3 anos, administradora de empresas, especializada em gerenciamento de projetos, trabalha em metálicos na gerência de inteligência. Ela ama temas ligados ao autoconhecimento e atividades na natureza. Então, a Bárbara, ela vai trazer para a gente um depoimento, né, na visão de mãe e profissional, como ela conseguiu lidar um pouco com todas essas áreas, né, que ela vem atuando hoje, tanto como mãe, como profissional, como mulher. Então, vai ser um momento bem bacana. A gente vai trazer a voz, né, mais técnica das nossas profissionais e um olhar de uma mãe para todos vocês. Pode passar, Aninha. Então, para começar, vou chamar a Isabela. A Isabela vai falar um pouquinho para a gente sobre o planejamento familiar, o pré-natal e o puerpério. Então, uma ótima live para todos. Olá, boa tarde. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite. Eu estou muito feliz em poder participar de um momento tão rico, por ser um tema tão importante que eu adoro falar sobre ele, né? Para dar início ao nosso tema, eu vou começar a falar um pouquinho sobre planejamento familiar. Pode passar. Começou a se falar em planejamento familiar através da lei, né, 9.263, que ela foi criada no ano de 96, onde o Estado brasileiro ele considerou como um direito reprodutivo tanto para homens quanto para mulheres e garantiu condições de acesso ao planejamento familiar a todo cidadão que queira engravidar ou não, né? E desde então o Estado ele vem garantindo a distribuição gratuita de métodos anticoncepcionais. E em 2007 foi criada a Política Nacional de Planejamento Familiar, que incluiu a distribuição de camisinhas de graça em postos de saúde e a venda de anticoncepcionais com desconto em farmácia popular, além de expandir as ações educativas sobre saúde sexual e saúde reprodutiva, como, por exemplo, campanhas nas televisões, ações em escolas e unidades de saúde, através de grupos de direitos sexuais e reprodutivos, tanto o homem quanto a mulher participam, né? E em 2009, né, teve o Ministério da Saúde, ele reforçou a política de planejamento familiar,
e ampliou o acesso aos métodos contraceptivos, disponibilizando mais de 8 tipos de métodos nos postos de saúde e nos hospitais públicos, como, por exemplo, aí tem os métodos hormonais, que são aqueles anticoncepcionais orais, os injetáveis, né, que é a injeção mensal, a trimestral, o DIU, né, tanto o DIU de cobre, o DIU hormonal, os métodos de barreira, e aí vem as camisinhas feminina quanto a masculina, e os métodos cirúrgicos, que é a laqueadura e vasectomia, né? E aí pode passar. Mas então, o que que significa planejamento familiar, né? O planejamento familiar, ele vem definido através da lei, que é o conjunto de ações com o intuito de orientar mulheres e homens quanto aos métodos contraceptivos, a prevenção de gravidez não desejada e o direito de escolha de ter filhos ou não, né? O apoio do serviço de saúde, ele é fundamental para esse planejamento familiar, pois ele promove o acesso à informação sobre todos os métodos, a eficácia dele e de acordo com o histórico do paciente, né? Por isso que o primeiro passo para definir o planejamento familiar é o diálogo, né? Pois é através, durante a conversa, né, que o profissional de saúde e o casal, ele é através dessa conversa é possível que a gente identifique os pontos em comum do casal, para que se decida se é de interesse de ambos ter filho, quando pretendem e se estão preparados para ser pais, além de definir o uso ou não dos métodos contraceptivos. Por isso, a sinceridade é uma peça fundamental, e apenas depois dessa conversa é iniciada a busca pelas ações de saúde ao planejamento familiar. Pode passar. Além disso tudo, né, a lei do planejamento familiar também tem como objetivo dar uma assistência à concepção, né, através do acompanhamento junto ao profissional de saúde a esse casal, tanto a mulher quanto o homem. Realiza também prevenção do câncer de colo de útero, pois é orientado a esta mulher, antes dela engravidar, né, a realização de exame preventivo, né, que aí faz a coleta do material do colo do útero, avaliação das mamas antes da concepção, porque aí a gente consegue detectar precocemente alguma situação de risco que a gente consiga tratar antes dela evoluir como uma gestação, né? Também essa lei, ela garante a saúde do recém-nascido, porque ela coloca ali na lei que a mulher, ela tem o direito de fazer o acompanhamento desse neném através de consultas, né, que a gente chama de puericultura. Auxilia também ao parto e ao puerpério, garantindo um parto seguro e humanizado. Pode passar. E aí, né, além disso tudo que eu falo, né, a importância do planejamento familiar, o principal é que ela reduz a taxa de morbi e mortalidade materna e infantil, né, na medida que ele diminui o número de gestações não desejadas e, em consequência, diminui os abortamentos provocados, ela diminui o número de cesáreas, porque antes as mulheres realizavam cesarianas apenas para fazer ligadura tubária, por falta de opção, né, de outros métodos e de acesso que antes não tinham, né, as mulheres achavam que só a laqueadura era um método anticoncepcional, e aí, desde então a gente ofereceu outras opções para ela. Ela possibilita planejar a gravidez em mulheres adolescentes, o que sempre foi um grande problema no Brasil, desde sempre até hoje é um problema grande, através de distribuição dos métodos anticoncepcionais, e aumenta o diagnóstico e controle de infecções sexualmente transmissíveis, né, através de disponibilização de testes rápidos em unidades de saúde. Pode passar. E aí, com isso, qual que é o ideal, né? Depois do diálogo que o profissional teve com aquele casal, e o casal decidiu, a partir daquele momento, ali ter filhos, né? Então, o importante é que ela faça uma avaliação antes da gravidez, que a gente chama de avaliação pré-concepção, né, que é aquela consulta que o casal faz antes da mulher gerar e fazer ali o ato da gravidez junto com o marido dela, né? É possível ali, através dessa consulta, identificar fatores de risco ou doenças que possam alterar a evolução normal de uma futura gestação. É nesse momento que a gente vai coletar a história clínica, né, com o objetivo de identificar situações de saúde que podem complicar a gravidez, como, por exemplo, a diabetes pré-gestacional, hipertensão, que é a pressão alta, cardiopatias, distúrbios hormonais, como problemas na tireoide, algum processo infeccioso que ela estava antes, alguma infecção urinária que precisa ser tratado, realiza consulta de orientação nutricional, hábitos saudáveis, também coleta histórico familiar desse casal, né? As doenças hereditárias, como a mãe ou a irmã tem algum histórico de pré-eclâmpsia, de pressão alta ou diabetes.
É muito importante nessa avaliação pré-concepção a coleta da história obstétrica, né? Que é importante registrar o número de gestação anterior, quantas vezes essa mulher ficou grávida, se o parto foi um parto prematuro, se foi um parto termo, o intervalo entre uma gestação e outra, se tem mais de 2 anos ou menos de 2 anos que ela engravidou do último parto, se esse parto anterior foi parto normal ou cesariana, se foi cesariana, qual o motivo que levou ela a fazer essa cirurgia, que é cesárea, se foram crianças baixo peso ou acima do peso, se teve algum aborto anterior, se teve alguma malformação congênita, tudo isso é importante conversar com o profissional de saúde antes mesmo de fazer a concepção. Pode passar. Nessa avaliação também, o indicado, o ideal, é que a mulher faça o uso do ácido fólico no período pré-gestacional para a prevenção de anormalidades congênitas e do tubo neural, né? O Ministério recomenda entre 60 a 90 dias antes da concepção. Ali nessa consulta também, a gente vai orientar o uso de medicamentos, alguns remédios que não podem fazer uso se a mulher estiver grávida ou substituir por outros, né? Que podem, que não tem problema. Fala ali questões dos efeitos adversos em relação ao fumo, ao hábito de fumar, ao uso do álcool, às drogas, tudo isso é verificado com ela e conversado que ela vai ter que fazer uma mudança no estilo de vida aí se ela tem um desejo de engravidar. E eu coloco como dica também, aí é importante, se a mulher decidiu, o casal decidiu os dois terem filho, essa mulher comece a anotar no caderninho assim, qual foi a data da última menstruação. Por quantos dias ela ficou menstruada, porque ela vai, né, na hora que ela engravidar, naquela primeira consulta, com certeza o profissional lá, o ginecologista, vai perguntar para ela qual foi a data da última menstruação, pois é a partir dali que o médico vai conseguir calcular a idade gestacional, por quanto tempo que ela está, qual que é a data provável do parto, né? E aí é importante que ela já comece a anotar para que na hora da primeira consulta de pré-natal ela não tenha dúvida e ocorra um pré-natal seguro, né? Tudo certinho. Pode passar. Aí coloquei só uma estatística, né? Que é muito triste, mas eu tive que colocar, que é um dado do Ministério da Saúde, que coloca que cerca de 90% das causas de mortes maternas são evitáveis, né? A gente consegue evitar. Porém, o cenário atual, ele demonstra que há fatores que dificultam o bom andamento do processo, né? Gravídico, puerperal, como por exemplo, atraso na identificação. Hoje a mulher demora muito a identificar que está grávida, intervenções nos sinais de gravidade e a influência destes prognósticos maternos, comorbidades pré-existentes, o histórico familiar. É importante que o sistema de saúde, o hospital lá esteja preparado com uma equipe capacitada para atuar nessa gestante em alguma situação de risco e outros fatores que o Brasil hoje tem uma realidade que possa evoluir com uma morte materna. Que não é o esperado, né? Então a gente coloca, por isso que é importante ter uma avaliação pré-natal de qualidade para evitar essas mortes maternas, que a gente consegue evitar até 90%. Pode passar. E aí, ela engravidou, vai lá começar a primeira consulta dela de pré-natal, né? Nessa consulta, a gente vai preparar a mulher para o enfrentamento da maternidade, que a gente sabe que não é fácil. Tem muita mudança, tanto da parte física, a mulher vai mudar o cabelo, vai mudar o corpo, ela vai ganhar peso, a pele dela, o aspecto pode mudar. A parte emocional, que eu acho que é o mais importante, é um momento ali de muito aprendizado, de que vai mudar muita coisa, muita gente querendo falar sobre, mas ninguém está ali na pele para saber o que que ela está passando. A gente traz informações educativas sobre o parto, o cuidado da criança através das puericulturas. O profissional de saúde vai orientar essa gestante quanto à higiene dela, quanto o sono, que pode mudar o sono, né, dela ali. Eliminações fisiológicas, ela pode começar a ter alguma constipação intentinal, ou ela vai aumentar a frequência dela de ir no banheiro ou a urinar. Ela tem muita dúvida sobre a sexualidade, se ela pode ter relação sexual ou não. Hoje a gente sabe que não tem problema nenhum, inclusive a gente tem que incentivar esse casal a ter relação sexual. Vai falar sobre o tabagismo, o álcool, droga, tudo isso ali é um momento de conversa, de aprendizado, de tirar dúvida dessa gestante com o profissional. E pode passar. E aí também a gente vai dar continuidade, a gente vai identificar as doenças que antes já estavam presentes no organismo dessa mulher, mas que estavam evoluindo de forma silenciosa, como por exemplo, pressão alta, né, hipertensão arterial, diabetes, doença no coração, as anemias, se as mulheres estavam antes anêmicas ou não.
Doença sexualmente transmissível, aí entra sífilis, entre outras. É importante que ali se constatar através de um exame de sangue que a gestante ela está com sífilis. O parceiro tem que tratar também, tem que tomar medicação, tem que curar, senão não adianta só a mulher tratar essa infecção sexualmente, o esposo tem que estar presente, tem que participar dessas consultas para estar por dentro de tudo, de todos os exames. A gente consegue detectar através dos exames, né, de rotina que todo pré-natal faz a cada trimestre, né? Por exemplo, através de ultrassom, a gente detecta problemas fetais como malformações e muitas delas a gente consegue detectando, né? A gente consegue tratar dentro do útero e proporciona ao recém-nascido uma vida normal. A gente consegue identificar precocemente a pré-eclâmpsia, né? Que é o aumento da pressão arterial, que pode causar comprometimento da função renal, ocasionando até convulsão e coma. Pode passar. E ali a gente fala, né, que a gente tem que respeitar os sentimentos dessa mulher, as emoções, os valores culturais dela. Tem que ter um profissional de saúde para ajudar a diminuir a ansiedade dela, a insegurança, o medo que ela vai ter do parto, porque até ali então ela não sabe se quer parto normal, se quer parto cesárea. A gestante se sente muito uma solidão, ela acha que ela está sozinha, que só ela e o filho ninguém ajuda, mas não é assim. A gente está ali, o profissional de saúde está ali disposto para conversar com ela. Ela tem medo da dor, né, que a gente não sabe, ainda mais que foi a primeira gestação, não sabe se dói, porque cada um tem um jeito. Não adianta falar, ah, dói, mas tem gente que não sente nada, tem gente que sente muita dor, isso é individual dela. Tem medo do ambiente hospitalar, a pessoa às vezes já tem medo de hospital, mas ela sabe que vai ter que enfrentar um ambiente hospitalar para ganhar esse neném. Tem medo do neném nascer com problema, várias, né, várias situações que essa gestante tem, mas que a gente consegue trabalhar durante os 9 meses que ela vai ter de contato com esse profissional de saúde, né? A gente traz informação e orientação sobre a evolução do trabalho de parto, né, para identificar ali o que é contração, o que está acontecendo, alguma perda de líquido, se é um líquido claro, se é um líquido sangue, o que é normal, o que não é normal. A gente reconhece o papel da mulher nesse processo, até mesmo aceitando a sua recusa e condutas que lhe causam constrangimento ou dor. A gente tem que falar com ela, que ela tem o direito ao acompanhante que ela quiser na hora que ela for ganhar um neném. Eu já vi gestante que ela quer que durante aquele momento de trabalho de parto, quem fica do lado dela é uma amiga, a melhor amiga dela, que ela considera como irmã. Não necessariamente tem que ser o esposo, o pai da criança, pode ser a mãe dela, pode ser a tia, pode ser a madrinha, quem ela se achar mais confortável, que é um momento de muita intimidade que ela vai ter ali, né, no hospital, naquele trabalho de parto. Ela tem o direito de escolher onde vai ser o local de nascimento. E ter uma corresponsabilidade dos profissionais para garantir o acesso e a qualidade nos cuidados de saúde. Pode passar. E aí, na consulta de pré-natal, a gente vai oferecer para ela essa cartilha, que é a fotinha que está no slide, que é o cartão da gestante. Isso aí vai ser o documento dela, não pode ficar longe, não pode perder esse cartão, porque ele tem toda a informação dela, né, durante o pré-natal, o resultado de exame de sangue. Todo, o último exame dela, os sinais e sintomas que ela estava sentindo durante aquela consulta. E esse cartão que vai ser preenchido é o profissional de saúde que está atendendo ela. E eu coloco como dica mais importante, que eu mais sinto dor, é que o cartão de vacina é documento, vai ser pedido para ela esse cartão vacinal. Hoje, quando eu faço meus monitoramentos da gestante, eu pergunto, ah, e cartão vacinal, tá tudo certinho, tá em dia? E ela só me responde que está com a vacina de Covid em dia, mas não é isso que a gente quer saber só, porque a gente sabe que tá, né? Hoje, a maioria das pessoas estão vacinadas contra a Covid, mas tem a vacina da hepatite B, que é importante, a vacina antitetânica, a vacina da gripe, são um monte de, né, vacinas, do histórico dela, é importante que o profissional tenha acesso, porque senão vai ter que vacinar tudo de novo, então guarda esse cartão de vacina, um documento, não perca, por favor. E ali é feita a solicitação de exame de rotina, de acordo com a avaliação médica que achar pertinente, mas são aqueles que sempre tem que fazer a cada trimestre para avaliação dos exames, se tiver alguma alteração, tem como tratar. Pode passar. E aí eu só coloquei que o Ministério da Saúde tem várias inconsistências, cada um recomenda, cada profissional fala de um jeito, mas o Ministério da Saúde recomenda que sejam feitas no mínimo 6 consultas de pré-natal. E aí o Ministério ainda colocou um cronograma ali para a gente seguir mais ou menos, que até a 28ª semana ela tem uma consulta uma vez por mês, tá? E depois disso, até a 36ª semana, que é o segundo trimestre ali,
seja de 15 em 15 dias, aí no finalzinho, quando ela tiver já no nono mês, vai ser consulta uma vez por semana, lembrando que se deu 41 semanas, essa gestante ainda não evoluiu o trabalho de parto, não está sentindo nada, a gente orienta sempre a procurar um hospital, um serviço de saúde, para fazer uma avaliação do batimento cardiofetal, e provavelmente ela vai internar para ter alguma intervenção ali, tá? Induzir o parto, uma cesariana, então até 41 semanas está tudo bem, depois disso a gente tem que pedir para ela ir no hospital fazer uma avaliação, tá? Mas, lembrando disso, a gente conta hoje no CPS da Aberta Saúde que a gestante consegue fazer acompanhamento diferenciado com demais especialidades da equipe multiprofissional, tanto com médico ginecologista, com enfermeiro. Muito importante também que ela faça avaliação com dentista, o odonto hoje vem aí para atuar, para assistir ela, fazer uma avaliação da cavidade bucal. A gente sabe que a gestante tem um aumento da vascularização aqui na cavidade oral, isso aumenta a flora bacteriana e essa bactéria pode cair na corrente sanguínea e dar um problema ali durante a gravidez para o neném. Então, é muito importante que ela faça avaliação com vários profissionais e a Aberta Saúde hoje conta com esse recurso de um pré-natal de qualidade e que ela consegue um acompanhamento muito próximo da equipe de saúde. Pode passar? E aí eu vou falar um pouquinho do parto normal, né? Eu preciso falar que a gestante ela tem o direito de escolher qual parto ela se sente mais segura, se é o parto normal ou parto cesariana, mas é uma obrigação do profissional de saúde falar quais são os benefícios e os malefícios de cada parto, a diferença de um para o outro. Não existe parto certo e parto errado, existe o parto com indicação, né? E o parto que eu vou falar hoje do parto normal, que para mim ele é o fisiológico, ele é o que o corpo da mulher foi preparado para ter, durante aquele trabalho de parto, durante a dor, as contrações, a gente vai produzindo hormônios, que é a prolactina e a ocitocina que eu citei ali, tudo isso favorece a descida do leite, a ocitocina que é o hormônio do amor, a gente sabe, depois que o neném nasce, a gente já consegue colocar esse neném para amamentar, então favorece o vínculo entre a mamãe e o bebê. Durante a passagem desse neném no canal vaginal ali do parto, ele vai adquirir uma microbiota que é fundamental ali para prevenir infecções neonatais e maternas. E ali na passagem do canal vaginal, a caixa torácica do neném, né, o pulmãozinho dele vai contrair e vai expelir uma secreção que fica no pulmão e isso ajuda ele a respirar melhor, ele vai ter um choro mais eficaz. Então, ele reduz a chance de o bebê ficar com dificuldade de respirar após o nascimento. Favorece o vínculo entre bebê e mamãe, previne infecções, menor tempo de internação hospitalar. É muito gratificante quando a mãe está lá sofrendo com dor, depois de menos de 5 segundos, a mãe já está rindo, já está feliz, já está com o neném no colo amamentando, e no outro dia acaba a dor no mesmo instante. Então, a dor é reduzida após o parto. Ela vai embora mais rápido, porque ela não vai sentir nada, ela não vai ter nenhuma cicatriz ali abdominal que vai ter que ter ponto, às vezes vai ter que tirar. Então, assim, o parto normal hoje, para mim, ele é muito indicado para muita gestante, mas, assim, tudo depende. Às vezes ela quer ter o parto normal, mas acontece alguma situação, alguma intercorrência que evolui para cesárea. Tudo bem, não tem problema. Isso é uma avaliação da gestante junto com o profissional lá de saúde que está acompanhando ela. Pode passar. Aqui só coloquei um dado, né, que também o Ministério coloca, que a OMS informou que o Brasil é o campeão mundial de cesarianas, enquanto o percentual recomendado é de 15%, a média nacional, de acordo com o Sistema de Informação de Nascidos Vivos do Ministério, é de 52,2%. Então, no Brasil, a taxa de cesariana ainda é muito alta, e a gente sempre tenta informar, né, como profissional de saúde, a gente tem como dever passar essas informações também para a gestante, né, porque a cesariana sem indicação, ele pode colocar em risco o desenvolvimento de trabalho de parto, e a vida materna e neonatal, e ainda pode comprometer o andamento de gestações futuras. E diante dessa realidade, é importante o fortalecimento de práticas humanizadas e holísticas, por exemplo, estimular a deambulação dessa gestante, utilização do partograma, que é para monitoramento do trabalho de parto, fazer uma consulta de qualidade de pré-natal, informar ela que tem algumas práticas integrativas em saúde que ajudam ela, como acupunturas, massagens, colocar uma música no ambiente ali, tudo isso favorece e ajuda ela que evolua com parto seguro. Pode passar? A gente está no mês de agosto, né? Agosto não tem outro assunto, não se falar sobre o aleitamento materno, né? O Agosto Dourado, que é o mês de incentivo ao aleitamento materno, que é a campanha que foi criada pela OMS desde 1992, em conjunto com o Fundo das Nações Unidas para a Infância.
A cor dourada é a cor que foi escolhida pelo fato de estar relacionada ao padrão ouro de qualidade do leite materno. Pode passar. O aleitamento materno é estratégico e isoladamente ele mais previne mortes em crianças menores de 5 anos. Visto que o leite materno ele é superior a qualquer outro leite nessa fase de vida, pois é um alimento completo que possui todos os nutrientes que o bebê precisa, sendo mais fácil de digestão. Pode passar. E aí tem 1 milhão de benefícios, né? Vou falar aqui os principais para a mulher, né? Com aquela liberação daqueles hormônios lá que eu citei, estimula a contração do útero, isso diminui o sangramento pós-parto, com consequência, menor incidência de anemias e de hemorragias pós-parto. Tem uma recuperação mais rápida do peso pré-gestacional, então ela volta ao peso normal dela de antes, mais rápido, aquela mãe que amamenta. Ela tem um efeito contraceptivo por 6 meses, se for aleitamento exclusivo, ou seja, o neném não pode estar pegando chupeta, não pode usar mamadeira, a mulher não pode ter nenhuma perda de sangue, né? Não pode ter nenhum sangramento vaginal. E tem que ter um intervalo máximo entre as mamadas, seja de até no máximo 6 horas, para poder ter um efeito contraceptivo. Já é comprovado também através de estudos que tem a menor prevalência de câncer de ovário, endométrio e de mama. Estima-se que o risco de apresentar câncer de mama na mulher que amamenta diminui de 4,3 a cada um ano, né, de lactação, de amamentação. Pode passar. Além disso, né, o aleitamento materno é de graça, então a família, o marido, aquela casa, ele fica todo feliz com ter que gastar dinheiro para comprar leite. Mas o mais importante é que tem os benefícios para a criança, para o neném, que ali é a primeira vacina que ele vai ter, né? O neném, ele nasce, vai tomar aquelas duas primeiras vacinas, né, BCG, hepatite, mas o leite materno tá ali tudo que ele precisa, porque fortalece o sistema imunológico dele, previne infecções respiratórias e diarreias agudas ali. Já tem estudos que comprovam o neném que amamenta, ela evolui, tem um risco menor de evoluir com asmas e bronquite, que são as doenças respiratórias. Aí, proteção contra a diarreia, né? Além de diminuir o risco de ter diarreia, se tiver também, diminui a gravidade dessa doença, pois as crianças que não são amamentadas possuem um risco 3 vezes maior de desidratar por conta disso ou de morrer. Tem proteção contra a obesidade, porque ele já tem tudo que a neném precisa, tanto a parte do líquido, né, de hidratação, quanto de gordura. Então, ele vai engordar o quanto ele precisa. Então, protege contra a obesidade. A mãe não precisa complementar com mais nada até os 6 meses de idade do neném. Pode passar. Promoção do crescimento. O leite materno contém todos os nutrientes essenciais para o crescimento de uma criança, além de ele ser mais digerido quando comparado com os outros leites. Ele tem a promoção do desenvolvimento da cavidade bucal, porque o exercício que a criança faz para retirar o leite da mama da mãe é muito importante para o desenvolvimento adequado dessa cavidade oral. O desmame precoce, né, ou seja, tirar esse neném antes do tempo, do peito, pode levar à ruptura do desenvolvimento motor oral adequado, podendo prejudicar as funções de mastigação, deglutição, respiração e até articulações de sons de fala, e ocasionar má oclusão dentária e respiração bucal. Também leva, né, proteção contra pressão alta, que é a hipertensão, aumento do colesterol, diabetes. Estudos comprovam que indivíduos amamentados apresentam pressão arterial mais baixa, nível de colesterol mais baixo e menor chance de ter uma diabetes tipo 2, né? Ela que desenvolve. Pode passar. E aí, a gente tem hoje aberta a saúde, o programa Viva Inspiração, que é um benefício da Aberta Saúde, que a gestante ela pode se inscrever nesse curso, que é excelente, é uma trilha que a gestante segue, ele tem vários vídeos, informação sobre as consultas de pré-natal, tirar as dúvidas que ela tem, ela pode agendar através por telefone ou presencial, através dos monitoramentos que a equipe de enfermagem hoje faz. E o mais legal, que é o que elas mais gostam, que é essa consultoria de aleitamento materno. A gente conta hoje com uma profissional que faz orientação sobre aleitamento materno hoje, que apesar de todo mundo falar, mas na hora da prática ali todo mundo tem dúvida. E ela fala tudo sobre a pega correta, como é que deve ser essa pega, se essa pega tá certa, como é que vai ajudar essa mãe a amamentar. Vai explicar que o leite materno é livre demanda, ela não tem restrição de horário e de duração de mamada.
No início ali, o nenenzinho recém-nascido, é normal que a criança mame mais com maior frequência e sem horários regulados. Lembrando que para a amamentação, o tempo necessário para esvaziar uma mama, ela varia, depende da fome da criança, depende do intervalo transcorrido entre uma amamentação e outra. E é isso, tá? O que eu tenho para falar está mais ou menos aqui resumido. Estou aí para dúvidas que vocês queiram tirar. Eu agradeço a oportunidade. Estou muito feliz de poder participar desse momento, tá? Obrigada. Boa tarde. Obrigada, Isabela. Agora a doutora Beatriz vai falar um pouquinho para a gente sobre os primeiros dias do bebê, os primeiros 1.000 dias do bebê. Doutora Beatriz, por favor. Bom, gente, boa tarde a todos. Faço minhas as palavras da Isabela. Eu fiquei também muito feliz de ter sido convidada, né, para essa live. E muito satisfeita também pela Aberta ter feito, né, do Agosto Dourado uma coisa tão ampla, né, que é a questão da saúde materna infantil. Então, eu também queria falar de uma coisa importante e ampla, que é a respeito dos 1.000 primeiros dias de vida do bebê. Do ponto de vista pediátrico, isso é uma coisa importantíssima, mas eu vejo que, às vezes, a maioria dos pacientes, né, e não sabem do que se trata esses 1.000 primeiros dias de vida do bebê e a importância que ele tem. Então, por isso, eu decidi falar um pouquinho a respeito. Então, pode passar o slide para mim, por favor. Então, gente, esses 1.000 primeiros dias de vida do bebê, ele vai contemplar aí, né, o período da gestação, mais ou menos 270 dias, né, mais os 2 primeiros anos de vida do bebê, né, 365 dias, então, 365 mais 365, 730 dias aí, em média. Então, gente, esses 1.000 primeiros dias de vida, eles foram abordados, é uma coisa relativamente recente, né, na revista The Lancet, em 2008. Essa revista é uma das principais revistas aí, científicas do mundo, né? Então, em 2008, ela publicou essa série sobre a desnutrição materna e infantil e identificou a necessidade de focar nesse período no qual a boa nutrição e o crescimento vão ter benefícios que prolongam aí por toda a vida. Então, esses estudos, eles foram acontecendo, né? São estudos que estão acontecendo até hoje, e eles mostram, né, que esse período que eu falei com vocês, desde o momento ali da concepção até o segundo ano de vida do bebê, ele vai muito além, né, desses 1.000 dias. Ele vai para uma vida inteira. Então, os hábitos que nós tivermos nesses primeiros 1.000 dias de vida vão ser hábitos que vão impactar, assim, nossa vida, a nossa velhice e tudo mais, né? Lembrando que cada dia, né, a nossa expectativa de vida, ela tem aumentado. Então, eu acho muito importante a gente ter essa expectativa de vida maior, mas ter também uma qualidade de vida. Eu gosto muito de colocar exemplos, né? Então, eu perdi meu avô há 2 semanas atrás e ele faleceu com 101 anos de vida. Mas ele tinha uma qualidade de vida muito boa, sabe? Até a última semana, que foi a última semana que, infelizmente, ele precisou ficar hospitalizado. Mas ele era uma pessoa que ele ainda andava, ele ainda tinha controle dos esfínteres. Então, assim, ele comia com a própria mão. Então, é uma coisa muito interessante. Eu acho que cabe muito aqui, né, para nós no nosso assunto, nessa questão, que é o que é uma coisa que eu fico muito feliz também da Aberta sempre pregar, que é a promoção e a qualidade de vida. Então, pode passar o slide, por favor. Então, esses 1.000 primeiros dias de vida, eles são tidos como uma janela de oportunidade mesmo, para a gente melhorar a nossa saúde. Então, hoje, a gente sabe, antigamente, na verdade, a gente pensava que eu, Beatriz,
eu sou uma mistura, 50% do meu pai, que é o Márcio, 50% da minha mãe, que é a Zilma, né? Então, meu DNA, meu código genético está ali no meu corpo e tudo que eu sou depende daquele código genético. Hoje, nós já temos um outro conceito, que é o conceito da epigenética, que é muito mais abrangente. Então, por exemplo, não necessariamente o meu código genético está lá, a estatura do meu pai é 1,85, da minha mãe 1,65, e eu tenho uma estatura média, por exemplo, de 1,68. Isso é, eu não fiz as contas não, tá, gente? É só exemplificando mesmo. Mas eu posso crescer mais do que essa minha média, se eu tiver bons estímulos, principalmente nesses 1.000 primeiros dias de vida, né? Então, aí abrange o conceito da epigenética, porque o nosso, os estímulos, o meio ambiente e tudo que nos cerca está ali ligado à nossa genética para formar o que a gente é, né? Então, além da nutrição adequada, né, a estimulação precoce também, que vai além, não só nos 1.000 primeiros dias de vida, mas aqui os estudos mostram, principalmente nos primeiros 5 anos de vida, eles vão desempenhar um papel crítico no processo de formação e desenvolvimento cerebral, contribuindo assim, né, para o pleno desenvolvimento da criança e do ser humano. Então, aí tem um outro estudo muito interessante, mostrando o seguinte: crianças que são colocadas em creches, né, de uma forma prematura, por diversos motivos, né, esse estudo não foi feito no Brasil, foi feito em outro país, mas crianças que vão para a creche cedo, né, então são crianças que recebem ali o alimento, elas são trocadas, mas ficam o tempo inteiro, a maior parte do tempo, pelo menos, deitadinhas ali no seu berço e tudo mais, comparadas com outras crianças que recebem ali estímulos, muito amor, muita dedicação, não só dos pais, como dos cuidadores, né? Então, os cuidadores pode ser a avó, pode ser a babá, pode ser quem é que está cuidando ali do neném. Então, essas crianças que, além do alimento na hora certa, né, ter a fraldinha trocada na hora certa, essas crianças que recebem estímulos, amor, atenção, né, do cuidador, do pai e tudo mais, elas têm um desenvolvimento, gente, muito além do que essas outras crianças que não tiveram aí esse estímulo do ponto de vista de amor, de cuidado mesmo para essas crianças. Pode passar para o próximo, por favor. Então, aqui, eu tirei essa tabelinha aqui, esse quadro, só para a gente ver quais as ações que a gente pode ter nessa criança, né? E o que essas ações levariam. Então, aqui, ó, do lado esquerdo da tela, a gente tem as intervenções e programas específicos de nutrição. Aí eu quero abrir um parêntese aqui, que vale muito a pena depois vocês lerem, que são... É um documento, né, do Ministério da Saúde, que são os 10 passos para uma alimentação saudável. Então, mostrando que a gente tem, né, aqui no Brasil, essa política pública levando, incentivando o aleitamento materno exclusivo até os 6 meses de vida, como que deve ser feita a introdução alimentar, com relação à introdução alimentar, como que a gente tem que fazer, né, então, promover todos os grupos alimentares ali para a criança, né, então, esses programas aí, esses programas públicos, junto com os programas de abordagem de nutrição, junto aqui, né, com a construção de um ambiente favorável, então, aí a gente vai ter uma segurança alimentar, incluindo uma disponibilidade, um acesso e o uso, né, desses alimentos, junto com os recursos alimentares de cuidados, né, dentre eles os níveis maternos, domésticos,
da comunidade com relação a esses alimentos, acesso ao serviço de saúde, né, que é muito importante. E aí essas ações todas vão levar a uma nutrição e um desenvolvimento fetal e infantil ótimos, levando, né, gente, a uma diminuição da morbidade e mortalidade na infância, aumentando uma estatura de um adulto, né, que foi aquilo que eu falei com vocês, que não só o nosso código genético, mas aquilo que nos cerca vai nos levar, né, a várias coisas que poderiam ser diferentes se a gente não tivesse esses, como que eu vou dizer? Me fugiu a palavra aqui. Mas essas coisas externas mesmo, né, que a gente vai tendo. Nós vamos ter um maior desenvolvimento cognitivo, motor e socioemocional da criança, reduzir a obesidade e as doenças não contagiosas, aumentar a performance escolar e a capacidade de aprendizado, e aumentar também aí a capacidade de trabalho e produtividade desse ser. Vamos passar para o próximo slide, que eu vou juntar aqui. Com essas intervenções nutricionais, que a Isabela até já falou um pouquinho no pré-natal, né? E aí eu quero trazer aqui também para o recém-nascido até os 2 anos de vida. Então, quais que são as principais intervenções que a gente pode ter na gravidez? Então, a suplementação materna de ferro, do ácido fólico ou de outros micronutrientes, né? Que o médico que estiver realizando o pré-natal, ele vai identificar, né? Então, suplementação de cálcio quando necessário, o sal iodado, né? Hoje no nosso país a gente consome só o sal iodado justamente para prevenir o bócio e doenças da tireoide, né? Então, intervenções aí para reduzir a poluição do ar em ambientes internos e o uso do tabaco, que a Isabela já tinha falado também, né? A gente orientar essas mães sobre o tabagismo, tanto ativo quanto passivo, tá? Vermifugação em algumas parcelas aí da população e o tratamento para malária, tá, gente? Lembrando que esse aqui é um estudo mundial, então esse tratamento aqui é mais na África e mais no norte do Brasil. Bom, no recém-nascido, importantíssimo, gente, a nossa Golden Hour, né? Que é a hora de ouro. Então, eu faço muitas salas de parto, sou agraciada em fazer muitas salas de parto com beneficiários da Aberta Saúde. Então, a gente sempre está ali, indiferente da via de parto, se é o normal ou se é cesárea, incentivando esse aleitamento materno exclusivo ali na primeira hora de vida, que a gente sabe que isso vai impactar positivamente num aleitamento materno mais duradouro. Um atraso no clampeamento do cordão umbilical. Então, a gente esperar um pouquinho ali para poder clampar o cordão umbilical. Isso é muito importante para a gente aumentar as reservas de ferro do neném, tá? A suplementação de vitamina A que a gente tem, na verdade, aos 6 meses, né, que começa essa suplementação aqui no norte de Minas, que é onde eu me encontro no momento, né? Do 0 aos 6 meses, eu posso dizer que o mais importante é o aleitamento materno exclusivo. Hoje, aqui em Itamarandiba, e eu acho que nas cidades do interior como um todo, a gente tem muita dificuldade, com relação mesmo à cultura, né? À cultura de que o leite materno é fraco, de que a criança precisa de um leite a mais para poder complementar. E, na verdade, a gente sabe que nada disso é verdade. Tudo isso vai na contramão do que nós, pediatras, e todos nós que damos assistência à mulher e à criança, né? O que a gente prega, né? Outra coisa, a higienização das mãos, né, para reduzir as doenças infecto-parasitárias na infância. Os mosqueteiros tratados com inseticida não é tanto no nosso caso aqui, mas como eu disse, é um estudo mundial, né? E dos 6 aos 24 meses de vida, manter esse aleitamento materno. Então, tento deixar claro nas puericulturas, né, para as mamães, o quanto que é importante amamentar,
até no mínimo 24 meses de vida, né? Que é o que o Ministério da Saúde, junto com a Sociedade Brasileira de Pediatria, a Organização Mundial de Saúde, sugere para nós, né? Essa alimentação complementar ser iniciada na forma correta e no momento correto, né? A suplementação preventiva de zinco nos prematuros, uso de zinco no manejo das diarreias que a gente utiliza, né? A suplementação de vitamina A, que eu já falei, o sal iodado, muito importante entrar aqui também, tá lá embaixo falando, né? Da suplementação do ferro. Então, isso aí vai depender hoje, de acordo com a sociedade, com as diretrizes da Sociedade Brasileira de Pediatria, vai depender de múltiplos fatores, quando que a gente vai iniciar essa suplementação de ferro, né? A suplementação de vitamina D também, que é muito importante. Bom, pode passar o próximo slide. E, finalizando aqui, né? Falando sobre o papel do pediatra nesses 1.000 dias de vida da mãe. Então, eu acho que a gente é uma parte essencial, né, nesse caso, né, juntamente aí com os pais e a estrutura toda aí, né, a rede de apoio da criança. Como que a gente vai intervir, né, principalmente para prevenir e promover a saúde da criança? Então, de acordo com a Sociedade Brasileira de Pediatria, as consultas elas devem ser mensais de 0 a 6 meses de vida. Lembrando aí que o primeiro mês de vida, ela orienta que a gente tenha 3 consultas, né? Então, uma consulta ali na primeira semana de vida, idealmente no quinto dia de vida, uma consulta com 15 dias de vida e outra com 30 dias de vida. E depois disso, correndo tudo bem, né? Então, isso aí vai depender, não é receita de bolo, então, porque senão não precisava, né, do pediatra. Então, de acordo com o nosso olhar, de acordo aí com a história pregressa, o pré-natal, a história do parto da criança, aí a gente realmente vai, pode ser necessárias mais consultas, né? Mas de uma forma geral, uma consulta mensal até os 6 meses de vida, podendo se tornar bimensais de 7 a 12 meses de vida, isso de acordo aí com como que a criança está evoluindo, de acordo com a visão do pediatra também, tá? E dos 12 aos 24 meses de vida, essas consultas sendo trimestrais. Então, gente, eu queria mostrar para vocês, espero ter conseguido falar um pouquinho da importância desses 1.000 primeiros dias de vida da nossa vida como um todo. Então, no início lá da nossa live, eu dei o exemplo do meu avô, né, que faleceu agora com 100, 101 anos. Então, como que esses primeiros 1.000 dias de vida dele foram importantes, impactaram, né, nessa vida dele aí longa e nesses últimos dias de vida dele, que graças a Deus foram bons. E eu fico me perguntando, né, isso tudo sem um acompanhamento pediátrico, sem um acompanhamento de um profissional, né, porque isso há um século atrás, aqui em Tamarandiba ainda, né, que é muito difícil. Então, como que, se ele tivesse tido esse apoio, né, desde a concepção até os 2 anos de vida, como que a gente poderia também promover uma vida? Às vezes a gente pensando hoje que foi boa, mas como que poderia ter sido muito melhor, tá? Então, lembrar vocês que a medicina é algo mutável. Então, o que eu estou dizendo hoje para vocês pode não ser uma verdade daqui a 1 ano, 2 anos, né? Mas eu gosto de estar sempre atenta, sempre lendo muito a respeito de todos os estudos, de todas as novidades aí que vão aparecendo, para a gente poder dar essa máxima capacidade mesmo para os nossos bebês, tá bom? Então, é isso que eu queria passar. Estou aberta aí às perguntas. Muito obrigada, doutora Beatriz.
Como é bacana, né, gente? A gente vê assim todo o processo. Primeiro, a Isabela trouxe para a gente desde o pensar na família, em planejar, né? E depois o cuidado quando esse bebê está a caminho. E agora a doutora Beatriz trouxe para a gente um pouco em relação ao o cuidado desse bebê, né? Então, quando a gente pensa, né, desde o início do ano, nós estamos trabalhando muito com a questão do autocuidado apoiado, pensando na saúde integral dos nossos beneficiários. Então, é importante que vocês coloquem em prática tudo isso que elas estão trazendo. Pensando agora no mês de agosto, que a gente está cuidando sobre, falando sobre a saúde materna e infantil. Então, todas essas dicas, né, todas essas orientações que nós estamos trazendo, elas precisam ser colocadas em práticas para que realmente ocorra uma saúde integral. E aí, para a gente complementar a fala, né, nós trouxemos duas especialistas na área, mas agora a gente vai trazer um depoimento de uma mãe. Então, o olhar de uma mãe que não é da saúde, mas que sentiu na pele, vivenciou tudo isso, tanto que a Isabela trouxe quanto a Beatriz, tá? Então, vamos escutar o que a Bárbara trouxe para a gente aqui e espero que vocês gostem também. Só um minutinho que a gente está olhando o áudio, tá? Então, já fazendo essa conversa, pode começar. Olá, tudo bem? Meu nome é Bárbara, eu trabalho na área de metálicos, na gerência de inteligência de mercado. Eu trabalho com gerenciamento de projetos. Eu venho hoje, aqui no Agosto Dourado, falar um pouco sobre o papel da mulher, mãe, multitarefas na sociedade. E assim, quando eu penso em mulher, quando eu penso em mãe, multitarefas, já vem aquele estereótipo, né, muito conhecido por todos nós, todas nós, sobre a mulher guerreira. Afinal de contas, as mulheres que são mães e trabalham, elas têm grandes desafios, né? E elas costumam ser chamadas de guerreiras. Mas o que eu queria trazer aqui seria quebrar um pouco esse conceito e trazer um outro ângulo de visualização e de compreensão disso. Porque, na verdade, a guerreira ela está na guerra. E apesar dos desafios serem grandes, o que nós queremos, apesar de multitarefas cheias de desafios, é a paz, né? O que a gente busca é o equilíbrio desses vários papéis e dessas várias atividades. Então, eu trago verdades aqui no meu depoimento. E o que eu tenho para trazer é que a conta da mulher multitarefas não fecha. É uma pergunta, né, que a gente sempre se faz, é um tema que está em alta, está em voga, e na minha percepção, né, na minha experiência, não existe tempo que basta para as tantas atividades que a gente tem que fazer, né? Ser mãe, ser mulher, trabalhar, cuidar dos filhos, as tarefas domésticas, atividade física, lazer. Se a gente pensar na mãe solo, essa conta é mais pesada ainda e desafiadora, né? Então, a rotina se torna mais pesada. Se a mulher está distante da rede de apoio familiar, né? Talvez se ela trabalha, mora numa cidade diferente da cidade onde está a família, mais desafios aí também para essa conta. Então, o que a guerreira, né? Essa mulher guerreira, entre aspas, está buscando efetivamente encontrar é a própria paz. Né? E quanto melhor ela está consigo mesma, com todas as suas questões, melhor ela vai desempenhar o papel de mãe, melhor ela vai desempenhar o papel de profissional, de parceira, né? E a vida dela na sociedade. Então, acreditar no processo, né? No próprio dia a dia e trazer esse dia a dia mais leve, mais prazeroso, é fundamental. Porque às vezes a gente entra num piloto automático e é consumido pela própria rotina.
né? Então, uma das questões é encontrar pontos de apoio mesmo para essas inúmeras atividades. Quem sabe alguma coisa que a gente faz não pode ser terceirizada, né? Aquela famosa ida ao supermercado, às vezes com a facilidade de comprar online, né? Na internet, no aplicativo, pode já economizar um tempo de deslocamento e um tempo lá. Então, é uma dica simples, alguma coisa, né, trivial que, na verdade, pode trazer ganhos. Ou seja, descentralizar atividades, né? Terceirizar atividades que às vezes a gente gasta tempo e não necessariamente elas precisam ser desempenhadas por nós. E eu acho que o maior ponto, assim, que nós mulheres, mães, inseridas no mercado de trabalho, a gente tem que trazer a consciência do autocuidado, da gente se priorizar, né? Realizar pausas, ter tempo de qualidade consigo mesma, com a própria família, com os filhos, né? E isso começa com a saúde emocional, com a saúde mental, com a saúde física. Eu gosto de uma analogia que fala que quando a gente reclama, a gente está clamando por uma situação que a gente não gosta. Então, a gente está pedindo para que ela se repita, né? Entre aspas. E quando a gente agradece, a gente permite a graça descer. Então, independente de credo, de religião, é a gente ter gratidão, né? E hoje em dia, com essas questões mais holísticas, né, que acabam estando mais em voga também, a gente escuta muito falar sobre o exercício da gratidão, que traz positividade, né, e coisas boas. Então, lembrar disso, porque isso já é um exercício para a saúde mental. Agosto Dourado, a amamentação, me faz pensar em mães de bebês e de crianças pequenas. E os filhos pequenos, eles nos demandam muito, né? De um jeito intenso, e existem birras, e existem os chorinhos, né? Às vezes até como um amadurecimento da forma de expressar o sentimento, que às vezes é traduzido num choro. E esse choro, ele traz muito cansaço mental. Então, às vezes, a gente sai de um dia cansativo de trabalho e ainda tem que cuidar dessa demanda mental e emocional mesmo em casa. Então, a mulher multitarefas, eu reforço que ela precisa ser consciente, né? E para dar conta disso tudo, para uma vida equilibrada, ela precisa se cuidar. E se cuidar não é ser egoísta. Separar um tempo para si mesma, para fazer atividade física, para ter um momento de autocuidado, para ter um momento de descanso, não é egoísmo. Às vezes a gente abre mão, né, desse tempo em prol das inúmeras atividades da multitarefas, pensando que a gente tem que dar conta de tudo. E a gente se priorizar não é abrir mão de dar conta de tudo, é ficar sustentável com alicerce sólido para ser cada vez melhor nos papéis que a gente escolhe desempenhar na nossa vida. É essa contribuição. Muito Queria que agradecer, né, a Bárbara que fez, disponibilizou o tempo dela, né, para fazer esse depoimento aqui para nossa live. Então, ela contribuiu muito, né, gente, com a visão da mulher em si, da mãe, da profissional, em relação a tudo que a doutora Beatriz e a Isabela trouxeram hoje. Então, para dar continuidade, né, nesse momento que nós estamos tendo, vamos para as perguntas. A gente recebeu algumas perguntas. Com o tempo, a gente acaba não conseguindo responder todas, mas a gente sempre disponibiliza, após a live, depois um book, né, com as respostas. Então, fique tranquilo, se a sua pergunta não for respondida hoje, você vai receber, junto com a gravação, as respostas, tá? Então, vou pegar aqui primeiro
primeiro, né, o José colocou aqui, parabéns à Berta pela iniciativa, excelente colocação da Isabela e da doutora Beatriz, o cuidado com a mãe na gestação já é o início dos 1000 primeiros dias do bebê com qualidade e segurança para o RN, para o recém-nascido. Então, o José colocou aqui, né, que é essa saúde integral, que a gente vem sempre trabalhando com vocês desde janeiro, a gente, todos os nossos profissionais do nosso CPS vêm trazendo essa importância de um olhar integral. Então, apesar de hoje estarmos falando sobre o cuidado em saúde materno-infantil, vocês viram aí que perpassou para todos a saúde integral, né? O mental, o social, o espiritual, né? O físico. Então, é muito importante a gente sempre ter esse olhar integral. Veio uma pergunta aqui sobre a consultoria de aleitamento materno. Então, hoje, dentro do nosso programa Viva Preparação, a gente tem como benefício a consultoria de aleitamento materno, tá? Então, tem toda uma elegibilidade para participar desse programa. E aí, um dos pontos é essa consultoria que é realizada de forma virtual. A Lorena, que é a nossa prestadora, que é especialista em aleitamento materno, ela faz uma ligação de vídeo, ela verifica a pega do bebê, né? Ela auxilia na prática, ensina algumas técnicas para fazer uma amamentação mais adequada, tá? E aí, para vocês saberem se vocês são elegíveis, né? Ou para saber mais informações sobre o Viva Preparação, vocês podem entrar em contato com a enfermagem do seu CPS, tá? Doutora Beatriz, vou passar uma pergunta para você, tá? Aqui a gente teve uma pergunta anônima, que ela pergunta sobre se tem como a gente saber se o hospital incentiva essa hora ouro, né, que você trouxe um pouco. Se a mulher pode pedir ou se depende do hospital e da equipe. Então, geralmente, quando você tem um parto com um pediatra na sala de parto, isso aí já é uma coisa que acontece naturalmente, mas você pode pedir sim, tá? É um direito da mãe. Você pode pedir, falar só, olha, eu quero que você coloque o neném no meu peito, porque eu vi uma live onde eu aprendi que essa hora é muito importante. E por isso que ela chama a hora de ouro, porque realmente tem um impacto muito favorável na duração da amamentação, tá? Obrigada, doutora. Isabela, uma pergunta para você. A Heloísa perguntou se nos CPSs da Aberta Saúde tem todas as vacinas que uma gestante deve ter em seu cartão. Você está no mudo, tá? Tirei aqui do mudo. A gente tem um CPS hoje de BH, de Contagem, de Sabará e João Molevade de Piracicaba. Nesses CPS, a gestante consegue realizar a vacina, as vacinas necessárias, né, para ter um pré-natal, e os demais CPS não possuem sala de vacina, né, mas a equipe de enfermagem pode verificar esse cartão vacinal e a cobertura e orientar aonde ela pode procurar para poder fazer as vacinas que precisam. Obrigada. Doutora Beatriz, mais uma pergunta. Resguardo é a mesma coisa que puerpério? É anônima. Nossa, o resguardo, eu acho que isso vai muito de região para região, né? Esse período, eu não sei responder, porque eu sei o que é resguardo, mas eu não sei na linguagem, porque é uma linguagem popular. Eu não sei se o resguardo compreende os 40 dias pós-parto. Se compreender, sim, são sinônimos. Se não, eu vou ficar devendo essa, vou dar uma pesquisada para poder te responder melhor. Isabela, você quer complementar? Não, a mesma coisa que a doutora falou. Geralmente é similar, praticamente a mesma coisa, mas depende de cada região. Mas a gente sabe que o puerpério ele pode ir até 60 dias após o nascimento do neném, né? Mais uma aqui anônima, tá? Meu filho tem 3 anos e 10 meses e amamenta até hoje. Alguma observação? Imagino que essa seja para você, doutora Beatriz. Nossa, eu tenho que te dar os parabéns.
nenhuma observação, tá? Eu ouço muito no consultório, crianças que amamentam até mais tarde, tira o peito que o neném vai comer melhor, ou então seu leite já não tem nenhum valor para o bebê. Gente, isso não é verdade, tá? Então, quanto mais você puder amamentar o seu bebê, melhor para ele, tá? Então, parabéns. Obrigada. Mais uma aqui, aproveitando, doutora Beatriz. Após o bebê nascer, quantos dias esperar para levar ele em uma consulta no CPS? E pode ser acompanhado pelo médico de família? Olha, pode, claro. Seu bebê pode ser acompanhado pelo médico de família, mas a especialidade, ela tem um olhar mais direcionado, né? Então, assim, o bebê, ele não é um adulto pequeno, ele é um bebê, né? Tanto é que tem uma parte da pediatria que se dedica só ao cuidado com os recém-nascidos, que é a neonatologia. Então, querendo ou não, o pediatra, ele tem um olhar diferente sobre esse bebê, né? O ideal, o que eu peço às minhas pacientes, é que traga o bebê no CPS, isso é o ideal, tá, gente? Na primeira semana de vida, tá? Se você não tem um pediatra no seu CPS ou se o acesso é difícil, sim, ele, né, esse acompanhamento pode ser feito pelo médico da família, sim. Só fazendo uma complementar, doutora Beatriz, então, hoje dentro do nosso CPS a gente tem uma equipe mínima, né, de atendimento, e às vezes pode acontecer de um CPS não ter o pediatra, né, então, nesse caso que ela está colocando, o nosso beneficiário, ele pode ser acompanhado pelo médico da família por algum motivo, né, não ter o pediatra na sua região. Claro, claro, o médico da família, ele é perfeitamente qualificado, né, para fazer esse acompanhamento, sim. Isabela, aqui tem uma pergunta, você mostrou um pouco, né, e falou do plano de parto, aí também foi anônimo, a Aberta Saúde disponibiliza um modelo de plano de parto para seus beneficiários? Sim, esse plano de parto, ele fica disponível naquela cartilha de gestante, né, que elas adquirem no início do pré-natal, e lá contém o plano de parto do modelo da Aberta. Muito obrigada. Então, é interessante, né, as nossas gestantes, elas colocaram em prática, né, o que a Isabela trouxe para vocês, trouxe aqui para a gente, em relação da criação do plano de parto, né, para que vocês tenham uma consciência do que vocês desejam, né, levem para o hospital, para que vocês possam conversar, né, em relação com aquilo que vocês planejaram dentro desse processo de acompanhamento. Como foi dito, a gente sabe que existe o melhor parto, né, para cada gestante, mas o planejamento ajuda a seguir o desejo de vocês, né, se tiver tudo certinho com a saúde. Vamos pegar mais uma aqui. Como eu sei que cheguei no trabalho de parto? O que vou sentir? Então, essa beneficiária, né, essa participante, ela quer saber quais são os sinais que uma mulher está entrando em trabalho de parto. Quem gostaria de responder? Ah, eu acho que a primeira coisa que essa gestante vai sentir são as contrações, né? No início ali do trabalho de parto, elas são mais leves, como se fosse uma cólica menstrual mesmo. Mas aí, quando o processo de nascimento começa, verdadeiramente, as contrações ficam mais regulares, né? Nos estágios inicial, geralmente tem um intervalo de 15 a 20 minutos e dura em torno de 30 a 45 segundos essas contrações. Então, ela tem que contar no reloginho lá no celular dela o tempo da contração para saber se ela está em trabalho de parto. Não precisa apavorar, né? Está no comecinho, ou pega as coisas, as roupas, tudo que precisa e vai para o hospital. E lá vai ser avaliado pelo médico ginecologista. Obrigada. Doutora Beatriz, quer complementar? Após os 38 anos, quais os riscos a mulher pode ter ao engravidar? Quem gostaria de responder? Nossa, eu acho que isso é uma coisa bem relativa, né? Uhum. Depende da idade que você menstruou para ver aí esses óvulos, né?
como é que estão. Depende do seu estado de saúde também, né? Mas eu acho, assim, que não dá para a gente falar de riscos sem conhecer realmente o histórico de saúde dessa mulher, né? Uhum. A gente sabe que quanto mais velha a mulher vai ficando, mais tempo os óvulos têm, porque nossos óvulos, a gente nasce com eles, né? Então, quanto mais velha a gente vai ficando, mais esses óvulos estão velhos, então a gente sabe que podem ter defeitos ali, né? Na hora das duplicações e tudo mais, maior chance de doenças cromossômicas, mas eu não me arriscaria dizer aí sem conhecer realmente o histórico de saúde dessa mulher, né? Uhum. É sempre importante que a gente mantenha consultas, né, periódicas com o médico de referência, com a sua equipe de saúde de referência, e assim essa equipe vai conseguir trazer para você o melhor cenário, né? Porque existem muitas coisas, a doutora pode me corrigir se eu estiver errada, que é de hábitos, né, saudáveis, de coisas que a gente não é do agora, do 38 anos, né, de toda a junção desses anos que vai falar sobre as possibilidades de risco ou não. É importante a gente entender também que com o passar dos anos, aumenta o risco de qualquer pessoa, independente se é gestante ou não, de ter uma pressão alta, uma diabetes. Então, aí, com o passar dos anos, aumenta o risco dela desenvolver alguma doença, né, durante essa gestação. Sim, bem lembrado, Isabela. Então, aqui tem mais alguns elogios, tá? Muito boa a live, informações muito relevantes, parabéns. A Caroline Farias colocou depoimento incrível da Bárbara. Obrigada a todos envolvidos hoje. A live abordou assunto muito importante e ainda lembrou das mamães, muito bom. A Ellen, parabéns à Aberta pela realização deste momento. As informações aqui passadas pelas palestrantes são de grande valia para todas as mães e gestantes. Obrigada, Bárbara, pelo seu relato. O fato da mulher nos diversos papéis causa um medo e insegurança. É muito importante ter exemplos de mães bem-sucedidas com tantas outras demandas da rotina. Obrigada pela live. Então, muito obrigada, gente, pelas perguntas, obrigada às nossas palestrantes e convidadas, né? Eu acho que é um momento muito importante que a gente tem aqui de ter conhecimento, de conversar, de uma troca, né? E aí, para a gente continuar com o nosso cuidado apoiado, quem não baixou o planner da Aberta Saúde, por favor, aponte a câmera para esse QR Code, tá? Que vocês vão conseguir baixar o plano e fazer todo um cuidado. Então, a Isabela trouxe para vocês a importância do plano de parto, mas não só o plano de parto, né? A gente cuida de todo o processo da mulher, do pai também, né? Então, todo mundo baixa aí o seu plano e vamos cuidar de uma forma integral da nossa saúde. Além disso, peço que vocês também participem da nossa pesquisa de satisfação. Ela é muito importante, né? A partir dela que a gente vai melhorando e trazendo novas informações para vocês. Então, por favor, né, responda, dê sugestões. Enquanto isso que vocês estão respondendo, lembrando, né, que nós tivemos no início do ano, no primeiro semestre, lives falando sobre a temática da saúde integral. Então, falamos da saúde mental, da saúde social, espiritual, financeira, física. Então, a gente quer que vocês estejam bem integralmente. Agora, no segundo semestre, nós vamos utilizar as campanhas, né, do Ministério da Saúde, mas com um olhar mais ampliado. Então, Agosto Dourado virou Cuide-se da Saúde Materna Infantil. A gente sabe que o aleitamento materno é muito importante, mas a gente precisa olhar como um todo. E no mês que vem, em setembro, nós vamos falar sobre o adoecimento mental. Então, nós queremos prevenir o adoecimento mental dos nossos beneficiários, né? Então, fiquem ligados, nós vamos ter ótimas surpresas e eu tenho certeza que todos vocês vão gostar muito, tá? Muito obrigada novamente a Isabela, muito obrigada, doutora Beatriz, tá? E espero vocês todos na próxima live. Obrigada, boa tarde. Obrigada, gente.